casa. Amigo Miguel, trouxe-me um carro que é uma novidade no canal, um 135, é isso, não é? Exatamente. Com o famoso motor BN55. Quando compra, eu antes de comprar o carro já tinha a ré para o mercado. Jura? Juro. Jura, top. Olha, passa-lhe assim numa primeira. Chega-lhe calor. Top, meu. Ei, é tão bom, meu. Está muito forte, meu. Top, meu. E aí, vais aqui. Vais assim, tiras para aqui. Call of Duty. Estás no Call of Duty. Top. Autobahn. Às vezes vais à autobahn. Estamos a chegar. Yeah. Permites-me que eu teste o mapa? Com certeza. Com certeza. É quando tu quiseres. Bora lá.